Meus amigos e minhas amigas do município de Jaboticatubas, aqui é o deputado federal Zé Silva, presidente do Solidariedade Minas Gerais. Quero dirigir a cada um de vocês para pedir o apoio para esse grande amigo, o Maurinho, que é candidato do meu partido, com o número 77777. Ele vai lutar pelos trabalhadores rurais, pela saúde, pela segurança e principalmente por uma grande transformação que esse município tanto espera. Portanto, 2 de outubro, Maurinho 77777. Grande abraço e vamos juntos. Solidariedade, a gente muda o Brasil.